No vídeo de hoje vai acontecer aqui na mansão a festa do filme Divertidamente. Cada convidado vai vir vestido com a sua emoção e vai trazer uma cesta de doces da sua cor. Então, antes da gente começar a se arrumar, bora sair pra comprar os nossos doces e montar a nossa cesta. Bora! Calma. Faltou um detalhe importante. O pessoal não sabe ainda qual vai ser a cor da emoção de vocês. Não conta ainda qual é a emoção, mas vamos dar uma dica da cor. Que cor vai ser os doces que você vai montar a sua cesta, Manuela? Vai ser verde, gente. Verde. Aproveita e já escreve nos comentários agora qual emoção vocês acham que a Manuela vai ser. Os seus doces vai ser que cor, Lorena? Rosa. Rosa? Escreve aí nos comentários qual emoção vocês acham que a Lorena vai ser. Bora comprar nossos doces e vamos levar vocês junto com a gente. Já chegamos no shopping, bora comprar os nossos doces. Bora. Trouxemos comprar, o nosso ajudante junto com a gente. Ajudante ou aquele que paga a conta, Lorena? Aquele que paga a conta. Aquele que paga a conta. E sem reclamar, dá um sorriso. Dá um sorriso. Eu não quero! Isso, tem que dar um sorriso. Então vambora, vamos direto na loja, vamos caprichar na nossa cesta, gente. Chegamos na loja, agora eu vou comprar o doce na cor da minha emoção. Qual a sua cor? A minha cor é verde, gente. Qual a sua cor? Rosa. Lorena, ó, já tem coisa que você pode pegar aqui, hein? Aqui, onde tem essas... Não, essa ali tem verde e amarelo, Manuela. Pode? Então não vou pegar. Não pode. Lorena, pegar a sua é rosa? Então pega. Três? Quatro? Três? Ok. Próxima coisa, Manu. Vou pegar verde. Essa... Manu, aqui, ó. Ó, Manu. Pode botar aí. Verde. Vou botar no carrinho. Mais coisa verde. Também, ó. Tô de verde, vale? Verde, vale. Pode colocar aí. Esse aqui. Não, esse aí tá com verde misturado com outra cor, não vale. O seu, Lorena, rosa. Tem um biscoito aí, ó. Rosa. Dá cinco. Cinco? Por que cinco? Cinco. Um, dois, três, quatro. Cinco é muito. Cinco. Produção, esse aqui vale? Não, isso aí tá mais pra azul, Manuela. Isso aí não vale, mais não. Mais pra azul não vale. Não vale, devolve. Que pena. E esse aqui pra mim, vale? Esse aí vale, pode botar na sua cesta da sua emoção. Mãe, esse aqui vale? Esse aí? Acho que vale, hein? Mas é metade amarelo, metade rosa. É... Mas acho que vale. Não, acho que não. Produção, tá muito difícil, esse... não tem nada verde. Não tem nada verde? Olha esse aqui, mamãe. Esse daí vale. Tem verde vale. Com marrom. Vale. Pode Eu pegar esse. Muito. Esse aqui vale? Esse daí vale, é rosa. Esse vale. Bora procurar mais coisas. Mãe, posso levar essa bala aqui? É verde? É verde? Não. Mas a bala é colorida. Ah, mas é divertidamente colorido, emoções. Mas a embalagem é verde, é verde. Então pode. Pode Vou pegar já uma, mais dessa aqui de sapinho também. De sapo também? E mais uma também. Três? Três. É esse? Que cor ele é? Rosa. Rosa, pode ser. Bota na sua cesta. Acha mais algum biscoito aí rosa pra levar? Não, não sei. Manu, qual você vai levar? Olha esse aqui que eu achei. Esse pode pegar, pode é verde. Levar. Olha esse aqui também. Pode Vou pegar, ver. É verde. Vou levar também. Mais algum? E esse aqui? Ah, pode pegar, é verde. Será que esse aqui é bom? Não sei. Não sei. Não sei, eu levo ou não levo? Acho leva, que é rosa. Né? Pode levar, botar. Vou complementar essa cesta. Produção, esse talentão aqui vale? Esse é verde, vale? Pode vale pegar esse pegar daí. Vale, já um monte. Eu vou pegar que um monte o quê? Muito caro. Meu Deus, essa cesta de Manuela, misericórdia. Achou alguma coisa, Lorena? Achei. O que você achou? Esse parece ser bem bom, ó. Esse vale, é rosa. Esse vale, pode pegar. Você, Manuela, achou mais alguma coisa verde? Não achei, por enquanto. Tem nenhum biscoitinho verde? Esse aqui tá valendo. Esse daí não. Esse daí é laranja misturado com roxo. Dá licença pra moça aí. Esse daí é bonito, eu quero esse. Esse daí é bonito, mas não é da cor da sua emoção, então não pode. Produção, tá muito difícil, sem nada na minha cor. Vamos olhar na outra sessão? Vamos olhar. Procurando coisas verdes pra comprar pra cesta de Manuela. Achei esse biscoito aqui de coco, que a embalagem é verde. Achei esse biscoito aqui de limão, que a embalagem é verde também. Vou levar. Achei mais coisas verdes aqui pra cesta de Manuela. Olha, esse biscoitinho de cebola. Vou levar. Achei também esse daqui, só que o problema desse é que esse é de pimenta mexicana. Não sei se elas vão gostar, mas eu vou levar pra botar na cesta também. Vou levar também um desse aqui, pensando em mim, porque eu amo esse biscoito e a embalagem é verde. Então vou levar pra cesta de Manu. Achei um Doritos de pimenta. Vou levar também, porque a embalagem é verde, mas isso aqui deve ser horrível, mas vou levar também. Vou levar essa fininha de bananinha. A bananinha é amarela, mas a embalagem é verde, então serve também. Vou levar. Vou levar esse palitinho, que a embalagem é verde.
Vou levar essa batata que a embalagem também é verde. Vai levar esse daí? É, pode levar. Presunto, presunto embalagem é rosa. Bota aí dentro da cesta. Não posso levar mais, não tô muito. Não sei, vamos lá procurar. Vamos ver se tem mais algum biscoito rosa. Acho que seu pai achou alguma coisa. Não, pipoca é vermelho, não vale. Ele achou polvilho rosa. É polvilho de morango? Doce. Polvilho de quê? É doce, polvilho doce. Vocês acham que polvilho doce vai ser bom ou vai ser ruim? Horrível. E não sei, leva, é rosa. Leva. O que você achou aí pra sua cesta Mãe, rosa? Bolinho rosa, olha que bonitinho. Bolinho rosa, pode Vou ser. Levar. Um. Pode pegar. Dois. Três. Acho que já tá bom essa cesta, né? Mas já vai ficar tá. bem cheia, né? Hora de passar os itens. E assim que chegar em casa, a gente já vai montar essa cesta junto com vocês. E depois disso, começar a se arrumar pra festa. A minha emoção é a nojinho. E eu comprei esse Doritos todo da cor verde, pra ficar bem bonito na minha cesta. Essa caixa de bananinha com embalagem toda verde, então tá valendo. A banana é amarela, mas a embalagem é verde, a gente tá valendo. Comprei também esse biscoitinho, que eu acho que é biscoito de bambu, não sei o que é. Biscoito de bambu? De bambu, ó. Mas bambuzinho. Ah, tá. Biscoitinho de bambu. Esse biscoito recheado. Mais um biscoito recheado do mesmo. Pra minha cesta ficar bem bonita. Esse... muquinhos. Esse suquinho de laranja. 100% natural. Pra você ficar não tem suco, hidratadinha. É, tá bom. Esse biscoitinho. Essa Pringles. Tô brincando, gente. Pringles. Ah, bom. É... meu chocolate! Que o chocolate rosa tá fazendo na sua sacola, Manuela? O chocolate rosa tá fazendo a cesta nossa toda verde. E o que você tá fazendo com a minha Pringles? Troca, que tem alguma coisa errada aí. Me dá chocolate. Eu, hein? Da Pringles. Também comprei esse biscoitinho, que eu gosto muito dele. Essa batatinha, pra dar uma animada na cesta. Sai fora. Comprei também essa bala, que não pode faltar bala. É que só tem muito biscoito e mais uma bala e um chocolatinho que não pode faltar. Aí chocolate verde e fofura. Quantas balas de ursinho você pegou pra sua cesta? Mais uma. Tem mais? Sua cesta tá cheia, hein? Quantas balas de ursinho? Um sapo. Quantas balas de ursinho? De ursinho? Uma. Que foi? Que foi? Não peguei nada. Assim, só um. Tem nada na mão dela, Manuela. Onde você colocou? Eu não peguei. Ela não pegou não, Manuela. Tem mais uma. Ela não pegou não, Manuela. Onde você pegou? Lorena, o que é isso no seu cabelo? Não é nada. Não é Meu nada. Deus, gente, olha isso aqui. Ela enfiou no cabelo dela. A minha bala de ursinho. Ó. Quem tem mais coisas pra cesta, gente? O que vocês acham? Ih, Lorena, sua cesta acho que tá fraquinha, hein? Olha o tamanho da cesta de Manuela, quanta coisa. Caracas. Ó, não, agora não é pra jogar. Agora vocês têm que arrumar. Eu comprei o papelzinho. E aí, Lorena, vai, bem bonitinho. Agora elas vão arrumar a cesta. Eu acho que na cesta você tem que colocar assim, ó. Vai ficar bem bonito. Bota o papelzinho pra ficar um pouquinho caidinho pra fora. Bem bonito. E no final vocês vão dizer quem montou a cesta mais bonita pra festa das emoções. Ah, acho que tá bonito. Lorena, o seu tá meio capengado, hein? Capenga. Eu vou começar a organização da minha cesta, gente. Eu vou colocar primeiro, eu acho que. Deixa eu ver primeiro a de Manuela. Enquanto Lorena ajeita o papel, vamos embora ver Manu arrumando a cesta dela. Estratégia de marketing atrás, vou deixar maior, eu consegui ver os doces. Eu acho que aqui atrás vou colocar as coisas maiores, gente, pra ficar aparecer as coisas menores também. Deixa eu ver o maior biscoito aqui. Eu acho que esse daqui eu vou colocar essa aqui. Bota viradinha assim o nome pra frente, que vai ficando mais bonitinho. Isso aqui é a frente dela, né? Tá, deixa eu ajeitar. Vou colocar mais aqui assim. E essa batatinha mais aqui. Ó, tá ficando bonita. Tá ficando bonita, tá ficando bonita. Colocar... Calma, Lorena, depois você arruma junto com o pessoal aqui. O pessoal aqui tá esperando pra ver a sua também. Pra ver a de Manu por enquanto. Vou botar um pouquinho de bala, senão fica muito...
Sabe o que é? Já tá com cara de cega. Vou colocar também um chocolatinho, porque tá ficando só... Tá de cabeça pra baixo o chocolate. Muito biscoito. Dá uma quebrada, assim, no Nutra Sexta. Colocar esse biscoito. Esse micro biscoitinho. O chocolate assim... Tá ficando bonito, vai. Não combinou o chocolate agora, não. Vou colocar esse biscoito. Você acha que eu deixo o biscoito deitado ou o biscoito em pé? Em pé, senão não dá pra ver. Biscoitinho em pé, mas biscoitinho. Tudo aí, verde. Pra fortalecer a gente, um biscoito. Aí eu tenho a caixa de bananinha, eu tinha esquecido, posso jogar, você vai ficar bem bonito. Isso, aí. Ela você tem que abrir e jogar. Calma, Lorena. Espera que o pessoal quer ver você arrumar a sua também, espera. É, ué. Biscoito, gente, pra terminar o biscoito. Agora tem pouco espaço pra colocar o resto das coisas. Vou colocar essas balinhas. Ah, dá, gente, não tá faltando nenhuma balinha, não. Aqui não. Tem uma coisa dos cabelos. Tem, não. Vou botar a balinha pra cá, fica mais bonito. Balinha. Balinha. Agora vou colocar os chocolatinhos. Chocolate, eu quero essa cesta, hein? Quero esse chocolate, hein? Vou colocar o meu suquito pra fortalecer. O suquinho. Bota esse canto aqui, ó. Tem um espaço aqui pra ele, ó. O que que tá faltando aí ainda? Meu não sei pra que comprou esse torcinho, meu Dinho. E agora tem que abrir a caixa da Fini e espalhar ali dentro, né? É claro. Lorena, seu papel tá acabado, tá massacrado. A sua irmã ficou tão bonita. Depois ela bota outra folha pra você. É. Caraca, Lorena, tá esmagado o seu, credo. Gente, eu acho que pra ficar mais bonita minha cesta... Vai fazer o quê? Não estraga o papel, Lorena. Minha cesta não ficar tão cortada, eu vou fazer assim. Caiu tudo fora, olha isso. Pronto, gente. E tá feito tudo, né? que houve? Vai? Acabou. Você caiu alguma coisa aí, Manu? Que isso? Ai, você estragou a cesta dela. Levanta essa blusa, ô Lorena, levanta a blusa. Caraca! Poxa! Tava tão bonitinho. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei pra botar na minha cesta, na cor rosa, pra festa das emoções, gente. Comprei várias coisinhas rosas e eu acho que minha cesta vai ficar linda, gente. Primeiro, marshmallow grandão, que não pode faltar, né, gente? Clube social rosa. Olha, gente, ai, que bonitinho. Comprei. Ai, não pode colar mentos agora, não. Mentos rosa. Tem tanto aí, deixa eu começar. Não, não, nem nenhum, não. Sai fora. Comprei chiclete rosa. Fala rosa. Mais bala rosa. Sai, Manuela. Para de olhos grandes. Eu tenho o seu. Sai, me devolve. Sim. Me devolve. Sim. Me devolve. O quê? Mais bala rosa. Um bolinho de morango rosa. Chiclete rosa. Isso não é chiclete, isso é bala? Bala rosa. E mais um bolinho rosa. Vai, Lorena, monta a sua cesta agora. Bora começar com esse marshmallow grandão, botando aqui no finalzinho. E agora vou usar beijinho. Beijinho. Assim, gente. E aí, vamos começar. Beijinho. Vamos abrir. Agora vai botar qual? Aqui, um biscoito rosa. Para de pegar meus doces, garota. Para de ser chata. Deixa eu montar minha. A embalagem desse biscoito é rosa? É. Ó. Aí a gente vai botar aqui assim. Vamos botar ele separadinho pra ficar mais. Me dá o meu. Vai quebrar o chocolate, Manuela. Vai, monta aí a sua cesta logo. Mais... Cadê o biscoito? Não botou, não? Não. Mais um beijinho aqui. Aí, vamos botar agora o chocolate aqui do lado. Eu já tenho. Sai, Manuela. Biscoito vai ficar aqui e aqui. É rosa? É rosa. Caído. Não sabe nem montar minha cesta. Aqui. Mais aqui do ladinho assim, ó. Tá ficando cheia, tá ficando cheia. Ah, você botou tudo colado um no outro? É, ué. Então, bota assim, aqui assim, aqui assim. Sim, ó. Ó, tá ficando mais bonito. Vamos colocar agora essa menta daqui. São várias balas. Vai só o castelinho. E...
Manuela, para de ser chata. Para, Manuela. Bolinho, olha, Vera, tô estressada, gente. Botar bolinho assim. Bolinho? E a bala, vai botar onde? Aqui assim. A gente vai subindo assim, ó, gente. Levantando. E aí, vou botar a primeira camada de bala só aqui. Nada não, foi nada. Assim. Aí, vamos botar agora essa balinha aqui, que eu falei pra minha mãe assim, mãe, isso aqui é chiclete. Ela falou, não, isso aqui é bala, mas pra mim é chiclete. Não é chiclete não, isso aí é bala. Então eu guardei minha boca. Olha, gente, olha quantas balas. Vou botar. Todas rosas. Diz que ela tem recheio, por isso que eu comprei essa, mas parece que é boa. Assim, ó. Aqui, assim. Montar na frente, assim, assim. Ai, você botou essa parte aqui laranja pra cima. Tem que botar a parte rosa pra cima, né? Você botou tudo laranja pra cima. Verdade. Ó, assim, gente, vai ficar direito. Acho que vai ficar bonito, vai dar tudo certo. E a minha, com certeza, ficou mais bonita que a de Manu. Com certeza, gente. Com certeza. Ó, vou botar essas balinhas aqui assim. Ó, tem mais o que pra botar aí? Tem mais. Mais, muitas coisas aqui. Bota aí dentro. Você tá querendo esconder pra comer sozinha e não botar na cesta, né? Mentira, gente. Não tá com cara que vai fazer isso? Não tá com cara. Mãe, eu também acho que ela vai fazer isso. Não vou fazer isso. Ela é egoísta. Botar assim. Até que a cesta dela tá enchendo, ó, Manu. Oh. Tava vazia, tá ó. Mais balas aqui. Tá feia não, Manu. Bota mais balas aqui. E aí tá cheio. E agora? E agora? Mais chicletes. Olha... Por que não joga dentro da cesta, em vez de fazer assim? Pai, vários chicletes rosa. E aí, vai pegar aqui e vai fazer assim. Nossa, a gente tá perfeito. Ai, eu quero essa cesta. Eu também. Quem gostaria de ganhar uma cesta dessa, deixa o like no vídeo. Pra mim, ficou perfeita essa cesta, bem recheada. Ai, eu gostei, olha isso. Eu gostei, até que eu gostei. Agora a Manuela tem que montar dela de novo, né? Porque você bagunçou a cesta dela toda. É. E aí depois vocês vão escolher qual foi a cesta mais bonita, gente. Deixa a Manu montar dela agora. E esse foi o resultado da cesta de Manu e da cesta de Lorena. E aí, gente, escreve agora nos comentários qual cesta que vocês acharam mais bonita. Porque agora elas vão trocar de roupa e está na hora de... Partir festa! Partiu festa nada, se arrumar pra festa. O pessoal quer que vocês se arrumem com eles, então bora se arrumar pra festa. Bora. Chegou o dia da festa e vocês vão acompanhar a montagem todinha junto com a gente. Vamos começar primeiro enchendo os balões, né? Sim. Cadê? Tem mais um pacote de balão aí pra encher. Pega aí pra encher vários balões. Tá ali, ó, em cima da mesa tem um pacote. Pega lá o pacote, Lorena. Vou ajudar a pegar, cadê? Um pacote vermelho. E tem essa bola super gigante pra sua emoção. Bora lá encher. Gente, olha o quanto de balão a gente encheu. Deixa eu ver quem consegue encher o balão primeiro e amarrar. Um, dois, três, valendo. Enchei e amarrar, enchei e amarrar. Manuela não consegue nem começar o balão. Teu pai tá ganhando. Rápido, Lorena, mais rápido. Primeiro lugar, Marlon. Segundo lugar... Manuela, ainda dá tempo de você ganhar. Lorena ainda não amarrou. Ainda dá tempo. Segundo lugar, Lorena. Terceiro lugar, Manu... Que isso, Manuela? Esse é o seu balão, credo. Gente, por que vocês estão enchendo balão na boca se tem a máquina ali pra encher balão? Ah, pelo amor de Deus, enche ali na máquina. É muito mais rápido. Que isso? É, ué. Não entendo vocês, não. Só falta agora o balão vermelho pra terminar. Quero ver se vocês conseguem. Bem rápido. É só encaixar aí, ó. Aí amarra. Na máquina é muito mais rápido. Agora, meu pai vai encher o meu balão da minha mansão rosa, que é gigante, maior que todo, gente. Balão será gigante? Será que vai dar certo? Isso vai dar aqui não, Fernanda. Dá um jeito aí. Vai, segura aí, fecha aí o buraquinho. E aí a gente vai fazer... Eu acho que vai dar certo, não. Caraca, isso é muito grande. Não estoura, só tem esse, hein? Chega, chega, vai estourar. Chega, vai estourar. Caraca, esse é muito grande. Maior do que isso? Vai estourar, esvazia um pouco. É sério, esvazia um pouco, vai estourar. Não sei, acho que tá. Por que só a tua emoção tem esse balão gigante? Ai, porque sim, né? Tem um balão gigante. Ela é exclusiva. Não sei que exclusividade é essa.
Vai colocar o que agora? Agora a gente vai colocar essa cortina, que é... Laranja, mas a sua cor nem é laranja. Você vai botar inveja? Você vai botar inveja... Na inveja, não. Como é que é o nome dessa, da cor laranja? Ansiedade. É o que mesmo? Você vai colocar ansiedade na nossa festa, Manu? Ai, Deus me livre. Que nome dessa ansiedade, Luiz? Ah, mas vai ter que colocar. Tem que ter todas as cores. Vai. Bota ansiedade, porque ali do outro lado já botaram o nojo, já botaram o medo, já botaram um monte de coisa que eu nem lembro mais. Nossa, Manu, você tá com o cabelo gigante, hein? Manuela, sai bolando tudo, vai estragar, Manuela. Malu, tem que ficar bem esticadinho. Não penteia não, porque senão você vai arrebentar. Bota nesse canto aí, Marlon. Puxa aí, filha, puxa. Segurei pra ela. Tá do lado certo? Tá, né? Bem esticadinho, Marlon. Na parte branca, hein? Na parte branca. Tá torto, hein? Bota reto. Não pode ser torto, não. Tá, agora tá certo. Gruda sem arrebentar. Ah, agora tá ficando legal. Essa parte caída aí em cima. Por que tá caído aí em cima? Tá, gostei. É, tá bom. Minha mãe e Estevam estão tentando montar esse negócio que é pra encaixar balões. Tá difícil, mas continua trabalhando, hein? Continua trabalhando. Esse negócio aqui. Continua trabalhando, ó, gente. Aquele negócio ali pra ir encaixando um monte de bola, fica bonito. Continua trabalhando pra encaixar na mesa. Mas não pode desistir. Hã? Não pode. Enquanto eu, gente, só fico aqui sentada, bem relaxada, só brincando com esses balões que estão todos cheios. O painel da festa já chegou, as mesas também. Agora a gente vai montar. E vocês vão descobrir agora como é a estampa dele, vai. Bota aí. Cuidado pra não botar de cabeça pra baixo, hein? Poxa, eu acho que assim tá de cabeça pra baixo. Isso, tá cara, torto. Você tem que colocar lá em cima, porque você é alto. Que, Manu? É, meu pai tem que colocar o de lá em cima, porque ele é alto. É, né? Bota o de cima. Agora o de baixo. Não, tá torto. Pra minha direita. Não, a outra. É. Vai. Mais um pouco, mais um pouco. Agora tá certo. Agora ele tem que chegar mais pra baixo, porque cadê? Esse personagem aqui quase não tá aparecendo. Tem muito pano ali atrás? Não. Não? Vamos ver. Ah, é só a pontinha dele mesmo. Que pena. Aí embaixo tem que ficar mais lisinho, ó. Tá muito embolado. O que que caiu daí? O que que caiu daí, gente? Uma peça da onde é essa peça? O painel já está montado, olha como ficou, gente. Eu achei linda essa estampa. Todas as emoções. Agora tem que colocar esses daqui, ó. Vamos começar pelo pequenininho de Manuela. Ajuda ela aí. O pequenininho é o quê? Bota o pequenininho aqui em cima e monta ele aí em cima, senão a gente não consegue ver direito. Qual será essa emoção, gente? Eu não sei. A emoção roxa qual é? E esse aqui é o medo. É o medo? É o medo. Quem tá com medo aí? Tem alguém com medo? Você, eu não tenho medo. Tem que ficar bem esticadinho, não, bem bonitinho. Nesse não. Não, se for assim, fica certinho, pronto, ó. Agora fica direitinho. Cadê a parte da frente? Tem que ficar lisinha. O medo já ficou pronto. O medo já está pronto. Agora vamos botar aquela de lá. Ó, essa aqui é uma... Quer botar aqui em cima também, não? Pra gente poder ver melhor? Essa é uma emoção laranja. Emoção laranja. Que emoção laranja. É essa laranja? Laranja. Fã, sério? Você tá com emoção laranja, vestida de laranja. Tô. Vai ser seu personagem hoje? Não, gente. Não vai ser o personagem. Então, bora ver qual é o laranja, bora ver qual é o laranja. Não sei, Marlon, tenta ver aí pela figurinha, vamos ver se você vai saber. Qual é? Posso falar? Alegria! Não, mãe, laranja é ansiedade. Ah, bom. Ah, tá, ansiedade. Eu não sou ansiosa, mas tem alguém aqui que é. Tem alguém aqui que é. Eu não. Você é? Ah, eu não sou. Manu não é não, mas Marlon e Lorena são. Pronto, a ansiedade já está montada. Agora, essa mesa grandona, que personagem será? Tcharam, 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 tcharam. Bora ver qual é? A mesa principal. Quem disse que essa mesa é a principal? É a maior, só pode ser a principal. Vai ser a... Tem um cabelinho azul. Quem é tristeza. É a tristeza, tristeza tem cabelo azul. Tchá, cabelo azul. Não, não tem cara de triste. Ela tá com esses dentes abertos aí. Parece estar rindo. Será risada? Que é? Tem emoção risada? Emoção risada? Tem emoção risada no filme? Não sei. Vai abaixando junto. Calma pra não estragar. Tem que ser devagar pra não estragar. Quase pronto. Quase. Tem que ficar bem esticadinho, bem bonitinho. Se virar de cabeça pra baixo, fica mais esticadinho. Gente, olha o que vocês fizeram com a alegria. Vocês botaram ela de cabeça pra baixo, coitada.
Agora a alegria ficou certa. E não é tristeza, é alegria. Não é tristeza, nem ansiedade, é alegria. Só falta agora vocês arrumarem a mesa. Vai, bota aí arrumadinho. Uma no meio, duas do lado. Eu acho que tem que ser assim. Como? Assim? Assim, assim vai ficar horrível. Não, gente, vocês estão estragando a festa. Você tá tapando. Ah, essa é a arrumação? Ah, eu gostei. Vamos lá perguntar se o pessoal gostou. Chama lá, Esteve e Gabriel. Vamos ver se eles gostaram. Vou te mostrar como ficou a mesa, ver se você gostou. Olha só, Gabriel. Vê se, você, vê se tá aprovado. Olha só. Que é isso? Fala que não ficou perfeito. Ficou péssimo. Que isso, por que Gabriel? Não tinha o painel de trás, gente, porque isso aqui tá tampando tudo. Fica ali do lado, do outro lado ali. Olha que perfeito. Pra tirar foto nisso. Pra tirar foto assim, um de cada lado. E o painel atrás, gente? Ah, é só pra dizer que tem. Não, Gabriel, tá bonito. Vamos tirar. Ah, Gabriel, não estraga a nossa festa. Sai daqui, então. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui, a gente vai deixar assim. Sai, Gabriel. Você não gosta de nada, você não entende de decoração, não? É. Não, ninguém gostou. Desce, desce isso. Ninguém gostou. Não dá pra deixar assim. Ninguém aprovou. Todo mundo achou feio. Nosso jeito. Marlon gostou, mas ninguém gostou e a gente vai ter que deixar do jeito que... Não, troca o lado. Bota o maior aqui e o menor desse lado. E a festa está quase pronta, gente. Quase. Faltam algumas coisas ainda. Já montamos também as cortinas. Calma, que agora você vai ter que dizer... Cada cor ao que corresponde. Que isso, tá voando tudo aqui. Essa aí que você tá agora, azul. Qual a emoção? É a felicidade. Felicidade não. Não, tristeza. Essa é a tristeza. Próxima cortina, que cor? A minha cortina, vergonha. A rosa da vergonha. Próxima, que cor? Amarelo de alegria. Amarelo de alegria. Qual a próxima cortina que tem? Verde de nojinho. Verde de nojinho. Ainda tá faltando mais uma. Verde de nojinho não, hein? E... laranja de ansiedade. Lorena agora tá arrumando esse negócio que a gente comprou pra poder enfeitar. Eu não sei o que, que ela tá fazendo, porque ela acha que a bola vai encaixar ali sem prender em nada. Claro que vai encaixar, olha só. Não tá encaixando, Lorena, tá caindo. Mas é claro que tá encaixando. Mas você tem que tentar encaixar num meio assim, então, ó, vê. Aí caiu de novo. Não, você vai ter que arrumar outro jeito pra encaixar essa bola, Lorena. Enquanto isso, tem a outra lá que tá trabalhando a beça, olha lá. Comendo pão, nem ajuda, ela tá lá só comendo. Lorena, vai montando essas bandejinhas aí pra gente ver como é que vai ficar. Vou botar essa aqui, aqui. A ver... Nossa, essa daí aí? Tá, deixa aí por enquanto, mas eu não sei se eu gostei, não. Essa aqui, assim. Essa aqui, mas teria que ter... Aí ficou horrível, Lorena. Lorena, você tá... Não, você tá zoando, tá ficando feio. Não, tem que ter tipo uma no meio pra botar um bolo. Que não pode ser essa grandona, acho que pode ser essa daqui. Tá. Aí aqui na frente tem que ter duas baixinhas, vê. Assim. Não, bota a... Tira isso aqui. Tipo assim, ó, uma verdinha. Não, acho que uma verdinha e duas aqui de cada lado, eu acho. Atrás? Atrás ninguém vê. Vai espalhando, Lorena, pra ver como é que vai ficar. Então vou botar uma aqui, essa aqui vai ficar aqui do lado... Não gostei. Também não gostei, não, Lorena. Ficou feio. Tem que botar essa aqui no meiozinho. Não, do lado assim. E botar uma vermelha aqui embaixo. E essa daqui aqui na frente, ó. Acho que assim vai ficar bom, ó. É. Esse aqui eu não gostei, não. Gente, a gente vai arrumar, depois eu mostro como ficou. Já está arrumada a cesta das emoções. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá as coisas. Essa aqui é a cesta da Nojinho. Gente, olha como ficou. Achei bem bonita essa cesta. Essa cesta aqui é da tristeza, tristeza, né? Porque é, gente, azul. Eu também gostei bastante dessa cesta. Ficou bem bonita. Essa aqui é a cesta da raiva. Eu tá toda gostei. Vermelha, cheia de biscoito. Mas ficou muito doce, né, gente? Tem barro em tudo. E vamos essa lá. Aqui também tem mais uma cesta da verde. Da Nojinho. Toda verde. E essa e aqui uma cesta é rosa. A cesta da vergonha. Rosa, toda rosa. Na opinião de vocês, por enquanto, qual a cesta mais bonita? Ainda faltam chegar mais algumas. Não, eu quero saber do pessoal. Qual vocês acharam, por enquanto, qual a cesta mais bonita? Escreve aí nos comentários desse vídeo. Número 1, nojinho. Número 2, tristeza. Número 3, raiva. Número 4, nojinho. Ou número 5, vergonha. Escreve aí, quero saber. Pra montar o bolo e ver como é que vai ficar esse bolo agora, vai. Vamos tirar a tampa dele. Compramos um bolo de chocolate. É, tem que... Tá com cheiro bom? Joga calda, bota os cabelos para trás, pra não cair cabelo. Vamos abrir a calda, vamos tentar colocar com a colher a calda.
Com a colher? Com a não, com a colher eu acho que não dá, não. Tem que ir derramando. Tem que jogar. Vamos lá, gente. Vai derramando em cima, que eu acho que vai dar mais certo. Espalhado. Espalha isso aí, mano. Calda, gente. Olha isso. Vai ficar muito... Agora espalha um pouquinho com a colher. Espalha um pouquinho com a colher pra ver se vai dar certo. Ai, passa assim, ó. Tá. Tem que ter no bolo todo a calda, pra depois colar o negócio em cima. O lado de cá não tem nele todo, não, gente. Vocês têm que ver todos os lados. Não, eu jogo aqui, ó. Tem que cair nele todo? Tem que cair nele todo? Cair nele todo? Sim, tem que cair nele todo. Vai espalhando aí. Vai passar aqui, assim, dos ladinhos. Espalhar. Tem que espalhar. O lado de cá não tá espalhado. Assim, ó. Assim. Não, Manuela, que nojo! Agora vocês precisam enfeitar ele. Vocês vão enfeitar com o quê? Vou colocar esse M&M no nosso bolo. Eu acho que tem que pegar com a mão e colocando, Manuela. Isso. Vou colocar, então, o M. Solta. Nossa, vai botando bonitinho, Manuela. Olha como é que você tá botando. Tem que ser assim, ó. Você viu, Manuela? Olha o que você fez. Tá bonito. Você jogou um montão, estranho. Tem que ser espalhado. Manuela, é assim, é espalhado, ó. Dos lados aqui também. Gente, segura com a mão e vai encaixando. Já não tem muito. Se vocês jogarem assim aleatório, vai ficar feio, né? Tá ficando meio bonito, bom. Nossa, não sei, será que tá dando certo, mãe? Não tem como botar aqui dos lados. Só em cima. Do lado não dá, não? Não, não é um pouco. Do lado não dá, ficou saindo. Então bota em cima. Tá faltando cor aí dos personagens. Qual cor que tá faltando? Rosa. Faltando medo. Roxo. Não tem M&M rosa e roxo. Não, não tem. Nossa, então eles não gostam dos personagens rosa e roxo. Qual o nome do rosa e roxo? Vergonha, tédio ou medo. Meu Deus do céu, olha esse bolo. Agora a gente vai colocar o nosso bolo totalmente colorido na mesa. Gente, eu não sei em qual bandeja que eu vou colocar pra ficar mais bonito. Deixa eu ver. A cara de Gabriel pro seu bolo. Será que eu vou colocar aqui pra ficar bem centro das atenções? Ih, tô com medo de cair esse bolo. Será que aqui? Ah, eu achei muito alto. Ou será que a gente coloca nessa parte aqui? Vamos tirar. Não, eu acho que você tem que tirar dessa bandeja aí e botar nessa branquinha. Pega essa branquinha, Lorena. Bota aqui em cima, troca. Eu acho que aí. Em cima? Vou botar o bolo aqui em cima, então. Coloca aí, Lorena. É, gente, eu acho que essa ficou. Acho que ficou melhor. Ó, sim, ficou melhor. A gente tem aqui. Sim. Acho que eu gostei. Bolo feito por elas. Gente, agora os preparativos estão sendo começados pelo DJ. Está montando a mesa, que vai ter muito som. Muito, muito sol essa noite. Já tá preparando as coisas? Tudo preparado já. Tudo preparado? Trouxe o microfone, né? Microfone, você vai cantar muito hoje. Eu vou cantar. Falando dos preparativos, porque Marla agora chegou com o que, Marla? O que que é isso? O principal da festa, né? O quê? A comida. Marla chegou com o salgadinho da festa, gente. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, tchau! Arrume-se comigo para a festa das emoções. No vídeo de hoje, vocês vão se arrumar junto com a gente para a festa das emoções. Sim, mas você já tem a roupa que você vai usar. Eu já tenho minha roupa. Você então tem? Então agora a gente eu vai não no shopping. Lorena ainda não tem. A gente vai pro shopping comprar roupa de Lorena? Sim, amor, eu tenho que ter minha roupa. Ai, meu Deus. Você vai botar aquela mesma emoção no dia do cinema? Não. Talvez a gente pode mudar um pouquinho a roupa, né? Botar um lencinho diferente, uma makezinha diferente. Boa, boa. Então, Manu já tem a roupa, mas você ainda não tem. Então, partiu o shopping, vamos procurar a roupa de Lorena e depois voltar pra casa correndo pra começar a se arrumar. Bora? Sim, bora! Bora! Chegamos no shopping, agora a gente vai procurar a roupa da emoção de Lorena. Porque Manu, você já tem a roupa da sua emoção, né, Manu? Manu já tem, agora falta a roupa da emoção de Lorena. Tá difícil de achar, mas a gente vai conseguir. Vambora, Manu, bora. Sorte que você já tem a sua. Já chegamos no shopping, agora a gente vai procurar uma blusa. Tem que ser tipo um moletom lilás pra combinar com a emoção de Lorena. Essa daí tá bonita. Mas a sua emoção usa um capu, porque ele bota, tipo, ele fecha na cara quando ele tá com vergonha. Esse ainda não dá. Você achou algum aí, Manu? Não achei. Ó, mas tem essa blusa aqui. Cadê? É parecido. É, tem essa blusa lilás, mas também não tem capu.
Então vamos tentar achar algum moletom, tá? Devolve aí, vamos ver se a gente consegue encontrar. Não achamos nessa loja, então a gente vai procurar em outra loja pra ver se a gente acha essa roupa. Bora, Manu. Bora. Moletom lilás. Tem que ter um moletom lilás, não é possível. Tem que ter, vamos. Anda rápido que a gente não tem muito tempo. Na loja conseguimos encontrar esse, encosta em você. Esse daí tá bonito. Mas não é moletom igual o dele. Ué, mas eu não sei se a gente vai achar, não. Nós já fomos em todas as lojas. Só tem essa opção aí e uma última loja. Depois disso, minha filha, acabou? Vamos procurar. Só tem mais uma loja. Vamos lá procurar. A gente vai achar agora. Só por muita sorte. Vem, Manu. Vamos, Marla, pra outra loja. Aqui não tem. A que você achou nessa arara. E ainda na liquidação, eu acho que esse serve, hein? Pega aí, vê o tamanho. Que tamanho é esse? G. Será que não tem um M, não? Essa cor aí dá pra passar. Pega um M. Não, o P vai ser pequeno. Tem que ser um M. Encosta você. Mãe, acho que é esse. Com capuz, do jeito que a gente queria. Vamos ver se tem mais algum mais lilás. Se não tiver, vai ser esse. Vou mostrar pra vocês um look que eu vou usar, gente, pra nossa festa das emoções. Vou colocar esse vestidinho verde pra ficar bem igual a verdinha. Verdinha não, a nojinho. Vou colocar também luvas verdes. Eu quero ficar toda dentro do tema. Essa bandana aqui também, gente, que ela usa no pescoço. Minha peruca verde pra ficar bem diva. E a sandália rosa, gente, que ela usa uma rasteirinha. Só que eu não tenho rasteirinho rosa, então vou colocar essa sandalhona de saltão rosa. E você agora, primeiro vai colocar roupa ou primeiro vai se maquiar? Eu acho que primeiro eu vou colocar roupa pra depois ficar me maquiar. Sério? Não, é melhor maquiar primeiro, né? Acho que é melhor pintar o rosto primeiro e depois colocar a roupa. E a sua roupa, Lorena? Mostra aqui. A minha roupa vai ser esse look rosa aqui, com essa calça mais lilás. Esse moletom que é um lilás rosa, não sei. E uma peruca rosa. Botar peruca rosa? Vou. Sério? Sim. Você vai primeiro botar roupa ou primeiro vai se maquiar? Maquiar. Então bora lá se maquiar, chegou a hora de se maquiar. É, tá bom. Vou pintar o meu rosto todo de rosa da minha emoção, né? Porque é rosa. E essa tinta, gente, ela é muito, muito pigmentada e muito neon, sei lá. Espero que dê certo, né? Olha só. Eita, gente. Nossa, essa daí é neon mesmo, hein? Meu Deus. Caraca, esse negócio é meio diferente, é meio estranho. Você acha que você vai conseguir? Será que passa com o dedo? Passa pra ver, porque com a esponja tá ficando... Com o dedo piora, ou não? Não sei. O que a gente faz? Não sei também. Se quiser, a gente deixar assim, ó. Não, vai passando assim com a esponja. Caiu no olho? Não sei, não, mas tá ardendo meu olho. Como que tá ardendo o olho se não tá nem encostando no olho, Lorena? Não sei. Vai passando com a esponja. Depois Manuela vai pintar dela. Com a esponja eu acho que tá dando certo. Acho que tá. Será que ela seca? Tem que secar, né, mãe? Olha isso. Gente, é muito neon essa tinta. Ai, meu olho tá ardendo. Como que seu olho tá ardendo? Por enquanto tá ficando assim, olha pra cá. Bem Peppa Pig, tô achando maravilhoso. Ela começou do nariz pra baixo. Agora ela tá espalhando ali próximo da orelha. Não precisa pintar a orelha, não. Deixa o brinco aí. Acho que a orelha não precisa pintar, não, né, gente? Eu acho que não. Você acha que precisa pintar a orelha? Também acho que não. Agora você vai ter que subir pra parte da testa, só que a parte do queixo não tá bom. Dá uma melhorada. Agora a minha mãe tá terminando de pintar a Lorena, porque a Lorena não conseguiu se pintar sozinha, gente. Agora ela tá terminando de pintar. Mãe, acho que esse acabamento tá muito bom não, hein, mãe? Será que eu pinto a sobrancelha também, Manu? Mãe, pinta tudo. O personagem é todo pintado ali, ó. Não, se eu pintar a sobrancelha vai ficar estranha. O personagem ali, ó, todo pintado. Não, também a sobrancelha também. Do personagem não é pintada. Ah, mas acho que se pintar vai ficar mais bonito, mãe. Mais você não acha não mais bonito? Ô, mãe, acho que esse acabamento aqui tá muito ruim. Não é um acabamento melhor, você não acha não? Você tá falando que o meu trabalho tá feio? Sim. Olha, a gente tá um monte de bolinha, tudo carecado. Não, é porque eu vou passar mais ainda. Ah, cara, fica melhor esse acabamento, né? Porque vai, eu vou melhorar o acabamento. Calma, assim. Vou melhorar. Ó, gente, 360 sobre ela. Passar no olho não vai dar alergia, não, mãe? Eu não vou passar no olho, eu tô passando próximo. Eu não vou encostar só no olho, entendeu? Mãe, tá muito neon aqui da câmera. Tá muito, mãe. Olha isso aqui, tá muito neon a cara de Lorena. Mas meu todo Deus. Mundo pintou até o olho. Eu então, também Lorena, tenho que chegar mais próximo no olho.
Não, vai, olha pra cima de novo. Meu Deus, a gente tá muito neon. Olha pra cima. Lorena já está com o rosto pintado e agora a gente vai pintar Manuela, que vai ser de novo a Nojinho. Olha a cara dela, ela já incorpora o personagem já desde o começo. Que nojo o quê? Gente, esses são os preparativos da festa. Daqui a pouco os convidados estão chegando e elas ainda estão se maquiando. Sabe sim, tá ficando direitinho. Tá ficando direitinho, mas se você ficar falando vai atrapalhar, Manuela. Não chega muito próximo do rosto. Lorena, você tá tão neon. Seu personagem é neonzão, né, Lorena? Meu Deus, ela tá linda. Ai, não. Pisa a testa. Vai. Tá pintando também os lábios? Não precisa. Depois tem que passar o batom, tem que tirar a tinta. Pois tira. Aí, perto do nariz. O cabelo tá voando. Falei pra ela botar um tic-tac aqui. O cabelo tá voando todinho. Pronto. Vai pra testa agora. Tá ficando linda, Manuela. O que você tá achando? Tá ficando horrível. Não, tá ficando perfeita. Aham. Manu, tá ficando bom, hein? Tá ficando bom. Tá ficando bom, tá ficando o Hulk. O Hulk? É, gente, ó. Vai ter que pintar o pescoço, porque a roupa dela não é gola alta. Depois pinta. É, deixa o pescoço por último, Lorena. Deixa o pescoço por último. Já. Então, agora eu vou dar uma finalizada passando próximo do olho. O que vocês estão achando, gente? Quem tá ficando melhor? Manu ou Lorena com essa cara toda rosa? O que vocês preferem? O Hulk ou a Peppa Pig? O que você fez? Cadê sua maquiagem? Mãe, eu tirei, tava muito feio. Não tava feio, o personagem é rosa. Como tava parecendo um monstro? Não tava parecendo um monstro não, Lorena. Caraca, a Lorena tirou tudo. Eu tive o maior trabalhão pintando tudo pra você tirar tudo. E agora você vai fazer o quê? Fazer uma maquiagem normal. Uma maquiagem rosa? É. Meu Deus do céu. Manuela tirou a dela também? Não sei, acho que não. Ai, vou lá ver a Manuela. Elas já terminaram, já estão prontas, cada uma com a sua emoção. E agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final de como ficou. Quando eu falar já, as duas viram, tá? Um, dois, três e já! Eita! Vamos começar pela rosa dessa vez. Olha como ela ficou. O que vocês acharam, gente? Gostaram? Escreve aí nos comentários pra eu saber. Eita, toda verdinha. Mas não tem uma franjinha aqui assim, não? Não. Deixa, tá bonitinho. Olha aqui. A minha verdinha não tem franja. Mas eu, a minha verdinha tem franja. Olha que bonitinho. Vai, olha pra mim. Olha isso, como ela ficou. O que vocês acharam, gente? Qual a nota? E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa seu like. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau! E qual é o próximo vídeo? A festa! Dia de festa! E a festa hoje é qual, Manu? A festa de divertidamente das emoções. Eu já estou com a minha emoção, que é a emoção vergonha, que é toda rosa. Vou ter até peruca, gente, olha isso. Eu fiz uma make. E eu tô toda de nojinho, gente. Ela pintou a cara toda de verde. Eu não tive essa coragem de pintar a cara toda de verde. Você tinha pintado a cara toda de rosa, por que você tirou? Sim. Porque ficou muito feio, minha cara tava toda craquelada. Ela achou que tava muito feio e ela resolveu tirar tudo. Gente, Manuela não tirou, Manuela deixou a cara dela toda pintada. Vou mostrar pra vocês agora quem também já está pronto. Traz. Ei. Pega lá, quem já tá pronto? Beijo, Nojinho. Quem você está trazendo, Manu? Esse aqui é o Raiva, gente. E... Por que você tá com essa cara feia? Porque eu não quero falar. Tô com raiva, tô estressado. Ai, não faz isso. Quero estresse que não sai. Chispa. Eu, hein. E essa aqui, gente, é a tristeza, que parece tá bem sujinha, né? Eu tô triste. Ai. Não, você tá chamando a tristeza de suja. Pois é, você vai me deixar triste. Ai, pelo menos toma um banho, é crude. Você fede. Tô triste com você, viu, Nojinho? Não sou mais seu amigo. Eu faço skincare. Ai, cruzes. Sabe que não precisa de pau, ai, eu tô com vergonha dele. Sai! Sujo. Tadinho da tristeza, foi até embora. Sai. Aqui tá um nojinho. Não toca em mim, não. Que é isso? Acho que ele tá meio estranho. Acho que eu tô com um pouco de vergonha dele. Que foi? Dele. Será que ele tem vergonha de que é isso? Você me imitou? Para de me imitar, a mesma cor? Não, você para de imitar, né? Que é isso? Dá licença. Pelo menos seja um nojinho limpo, né? Porque pelo menos essa nojinha aqui, diva, é bonita. Ah, você é tudo sujo.
Sai daqui. Que é isso? Ó, oh, vou sair daqui, entendeu? Vou sair daqui. Sai disso. Comento foto. Não sei porque que estão fazendo... Ah, ficou ali na minha, ficou mais bonita. Vocês estão lindos. A foto tá horrorosa porque foi... ela não sabe bater. Oh, e eu não tô de inveja. Invejinha. Ah, é, gente? Olha minha roupa. Eu não estou fantasiada, mas a minha blusa está dessa cor. E então, vocês acham que eu estou de quê, gente? Enquanto os outros convidados não chegam, eu vou mostrar pra vocês cada emoção com a sua cesta. E vocês vão ver se tá valendo, se não tá, se ficou feio, se ficou bonito. Quem é o senhor? Só tristeza. Vamos ver se a cesta dele tá triste. Tá muito tá triste. Triste, porque pra que essa Maria mole aqui? É pra você fazer pra gente, então vai lá pra eu não vou fazer Maria mole, não. Mas eu gostei da cesta. Então. Quem é você? Eu sou a vergonha. Oh. Eu peguei um monte de coisa rosa. Tá bom, sua cesta tá bonita, da vergonha. Quem é você? Eu sou nojinho. Sai daqui, eu sou fedorenta. Quem é fedorenta? Você. Mas e a sua cesta? Minha eu cesta saio bonita. Com a cesta. Que isso? É minha cesta? Solta. Divide! É ai, bonito. Também não quero, não. Quem é você? Eu sou o Raiva. Ai, você fala com tanta ignorância comigo. Cara, eu sou o Raiz, você tá achando que eu sou o quê? O carinho? Credo, eu queria carinho. Você é quem? Nojinho, né? Eu tô de verde. Mas suas coisas estão limpas? Claro que estão, sua mão que não tá, então não toca não. Ai, mas... Não toca. Ai, gente, credo, vocês estão estranhos. Momento dancinha. Lorena tentando colocar música ali, não sabe nem que música que ela vai colocar. Bora ver se a dancinha ficou bom ou se ficou ruim. Bora ver. Cadê a dancinha, meu Deus, que não começa nunca. Ó, vai começar agora a dancinha. Cadê a dancinha? Agora vai, gente. Vamos ver se fica bom. Vou cantar pra vocês, hein? Say my name, say my name. O que vocês acham? Acho que alguém errou de novo. Até Marlon entrou na brincadeira e resolveu pintar o cabelo também de spray. Que personagem Marlon vai ser? Ele tá pintando de branco. Então, eles ali tentando fazer a dancinha, ensinar a dancinha pro Lorenzo. Gabriel, Lorenzo, Estevam e Lorena. Será que vai dar certo? Vai, Lorena, quero ver se você sabe fazer essa também. Bora ver se vai conseguir. Ih, Estevam se enrolou não. Lorenzo se enrolou, acho que não conseguiu não, hein? Tem que dar reboladinha, tá, Lorenzo? Tem que dar reboladinha. vamos ver agora se vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo, vamos ver se vai dar certo. Vamos avaliar, vamos avaliar, vamos avaliar. Ó, por enquanto tá dando certo. Reboladinha, rebola mais, tô rebolando pouco. Aprendeu! A Gabriel tá ensinando o Manu a fazer a dancinha também, gente. Não sei se ela vai conseguir, né? Porque o Manu diz que não gosta muito de dançar, né? Vamos ver. Parece que tá dando certo, né? Eu acho que você aprendeu, Manu. Eu acho que ela aprendeu. Sem a música ainda? Mais uma tentativa sem a música que ela pediu. É rápido? Isso, é assim, ó. Na velocidade da música é... E eu vou dançando pra lá. Então vai. E eu vou dançando sem você. Tam, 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 tam. Puxou, virou. Entendeu? Entendi. Tá. É, tá bom. Pegou algum convidado pra nossa festa, eu ainda não consegui identificar quem é, porque o portão foi aberto, mas ninguém está entrando. Quem é? Meu Deus. Quem chegou? O portão foi aberto, mas ninguém está entrando. Meu Deus, tem uma coroa ali. Quem é essa coroa? Meu Deus, olha o... Olha isso, gente. É o Hulk. É, ele tá parecendo... Qual a tua emoção, amiguinho? Eu sou o tédio. É o tédio? Mas você tava sorrindo. O que é isso aqui? Isso aqui? Quem é você? Eu sou eu. Mas você é quem? Eu esqueci meu nome. Eu não lembro. É a nostalgia? É, isso aí, nostalgia. É nostalgia. Eu não lembro, nasci há muitos anos. Meu Deus. Qual o seu personagem? Alegria. Gente, a alegria chegou toda de amarelinho, olha que lindo. Bora entrar, galera. Agora é do braço. Ah, não, agora é o braço. Vai, galera.
Olha quem chegou pra festa, Bernardo e Belinha. Vem, pode entrar, vem. Bernardo tá de amarelo e Belinha tá de rosa. Vem, Belinha. Festa rolando e olha quem tá aqui na cozinha trabalhando, gente. Os dois homens aí fazendo cachorro quente. Que é isso? Também tô... Não, fui eu que preparei. Ah, você que preparou? Eu, Rick não fez nada, ele não fez nada. Não, eu que fiz o molho, o cachorro quente. Ah, Marlon que fez. Eu que fiz tudo. Tô sabendo, vai. Tô entendendo. Momento em que Estevam começa a dar aula de dança. Nesse momento, Estevam dando aula de dança pro namorado da Júlia. Ele não sai, ele é muito rápido. Vocês sabem? Sei. Por que vocês também não estão dando aula? Porque nós não estamos aproveitando. Ah, tá. Vocês preferem comer? Ah, entendi. Fazer esse passinho assim? Aham. Eita! Competição de passinho. Que isso, gente? Ai, que estranho. Você tem que fazer também, Guilherme. Igualzinho, Guilherme, igualzinho. Bora ver se eles aprenderam. Não deu certo. Vai ensinar eles, vocês dançam melhor, ensina eles. Vai, faz aí pro pessoal aqui ver. Olha só, gente, olha isso. Olha o gingado. Olha o requebrado. E. É o que, Estevam? Você quer cantar uma música? Qual música você quer cantar, Estevam? Vou cantar uma música. Qual a música que você vai cantar, Estevam? A música é assim, ó. Pegou o microfone, não deixou ele cantar. Ele ia cantar simples e romântico. Que pena. Eu sou simples e romântico pra você. Eu não falo, eu canto, vou me aguardar. Você tá cantando pra alguém? Tô cantando pra alguém. Se liga, hein? Que não tá aqui não, aqui não. Ah, tá. Vou gravar um vídeo e mostrar pro mundo tanto. Tanto que te quero e o tanto que eu te amo. Meu Deus. Verdade. Queremos fazer duas perguntas, né, Morena? Sim. É coisa simples. Queremos saber por que você estragou a menininha, falando dela? Riley. Ela no filme, porque você fez isso com ela? Isso mesmo. Eu não estraguei ela. Eu achei que era pro bem dela, entendeu? Ela tem mais amigos. Entendi. Mas como você pode falar isso pra gente, sendo que você não tem amigos? Eu não entendi isso, porque eu... Tá bom, próxima pergunta, última pergunta. Queremos saber agora, se no momento, emoção, você tem algum crush? Isso. Não. A ansiedade não tem nenhum crush, né? Agora tá vai ter. Vamos pra próxima emoção. Pode vir alegria. Alegria, sim. Estamos aqui com quem? Alegria. Alegria. Alegria, nós queremos saber como você conseguiu salvar a Riley. A gente conseguiu ressuscitar a Riley. Ela teve uma crise e aí conseguiu voltar ao normal. Alegria, você tem algum segredo que queira compartilhar com a gente? Não. Não? Nenhum? Não. Certeza? Sim. Nem algo que você tenha escondido e não conta pra sua mãe? Não. Ansiedade. Eu não tenho ansiedade. Tu quer perguntar? Você tem nada contra você? Eu também não tenho nada contra você, entendeu? Só queria proteger você. Você pediu o vergonha pra trancar a gente. Isso mesmo. Pra proteger a Riley. Expulsa! Chega, você não vai te pela sua
acabam por aqui. Não, não, falta a Lorena. Gente, é isso, acabou. Não acabou. Vamos lá agora. Eu queria um outro vergonha aqui junto. Cadê o Ted? Para fazer uma pergunta, tipo de casal combinando, né? Tipo, tá combinando. Então, duas vergonhas. Mas então, vamos lá. Vergonha. Você poderia agora nos revelar, porque eu fiquei sabendo aí de uns boatos, de que a pessoa que você gosta estaria aqui na festa. Então você poderia nos revelar quem é essa pessoa? A pessoa que eu gosto não está na festa. Então você é uma falsa, né? Eu não gosto de ninguém. Então você é uma falsa. Por isso que eu não gosto de porque ninguém. Porque você não gosta de ninguém? Então não gosta de nenhum da gente aqui? Não, falou amigo, eu gosto de ninguém. Ah, não, falou que não gosta de ninguém. Vocês ouviram? Todo mundo ouviu? Então também tem que ser expulsa da festa junto com a ansiedade também. Não, gente, eu gosto de todos vocês que estão aqui, mas eu não tenho crush, então não posso. Tá, mas ninguém. Você tem um melhor amigo, sim, você deu? Eu? Não sei, acho que não. Ela acha que não? Acha! Tá bom, né? Tá bom. Vamos pro, os últimos. Pode vir pra cá. Medo e tédio! Olha o que, que a Alice tá fazendo. Tentou, não deu certo. A bola fugiu dela. Ela tá tentando. Qual a cor que menos gosta? Verde? Como assim? Não! Ah, mas não é minha vida, não! Vou estourar o roxo! Tá? Falou que não pode ser o verde. Tem que ser o roxo. Oh, mas eu gosto de roxo! Você vai. Ela tá tentando estourar, não tá conseguindo. Eita! Você consegue, Manu, pular sem estourar uma bola? Cuidado pra não cair, hein? Eita! Ferro. O inglês das gatas. O inglês das gatas. Baby, a vergonha perdeu a vergonha. Tá cantando junto com a alegria, gente. Baby, we know you love me, I know you care. We show you never. We want my love, you want my home. And we don't ever, ever, ever be apart. Esse momento está aqui Ana Júlia, Manu. Olha ali, os dois estão fofocando. Gente, eles estão assaltando as cestas. O que, que eles estão fazendo? Lorena, você tá muito com uma cara meio suspeita. Você parece que tá escondendo alguma coisa dentro das roupas. Olha isso. Que é isso, garota? Que ela tá fazendo? O que vocês estão fazendo, gente? Olha o que eu achei na cesta de da Maite. Você achou não, né? Você. Sabor manga. Lorena, o que você tá enfiando aí na roupa? Aqui é Marcelo. Cresceu o bucho? Gente, o bucho cresceu, ela tá fugindo com as comidas, olha lá. Cesta de Manu ainda tá aqui. O bolo, gente, por dentro, ele era, ó, laranja, o bolo da ansiedade. Ele era laranja. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Fim de festa e as emoções estão estranhas. As pessoas estão mudando de emoção, olha isso. Tem um caído com chocolate, roubou o chocolate dele. O outro tá caído no chão. Gente, não sei o que tá acontecendo. E as outras aqui, o que eles estão fazendo? Estão se limpando. Não, a festa ainda não acabou, olha isso. Hã? Pode enrolar pra mim? Ela enrola pra você. Um pescocinho. Maite limpando o Manu. Todo mundo se ajeitando aqui agora. E o casal apaixonado continua lá, gente, ó. O casal apaixonado continua lá, ó. São os mais plenos.
o único casal real, oficial. O resto é só zoeira, né, Ana Júlia? O único casal real, oficial, é aqueles dois. O resto é só zoeira, né? Acha que, Ana Júlia? Que, Ana Júlia? Acha que não? Como assim, Ana Júlia? Quem é o outro casal, então, Ana Júlia? Eu, hein? Galera, estou brincando de verdade, eu desafio. Ana Júlia vai perguntar alguma coisa pra Lorena. Vamos ver. Verdade. Gente, eu não sei o que perguntar. Ah, desafio. Sabe sim. Não sei. Eu não sei. Eu perguntar. Desafio. Tem sim. Ele sabe de alguma coisa. Então, Ana Júlia. Ana Júlia tá soltando. Um desafio de Ana Júlia pra Lorena. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!